Tem picante e é bom. Deixa eu ver aqui como é que está. Mas este aqui não tenha picante no fim só se queixa. O que é que isto é que não tenha logo assim? Só um bocadinho que não tenha muito molho, porque eu não gosto de picante. João, num jogo qualquer, deram uma cotovelada e tudo ficou com o dente torto. Opa, massagista e tal, não sei quanto, se vocês querem ver, eu até me arrepiei todo. O Sardinha, com uma tesoura, com o bico de uma tesoura, a tentar lhe endireitar o dente, fazia uma bolsa, passa-se, o bico da tora escapa, espantava-lhe, espetava-lhe o sal da boca daquele cara. E eu até me arrepiei todo na altura. Era por a palavra, não? O bico da tesoura, queria. E lá a fotografia? Está lá também. Olha aí, Tony, para a posteridade. E Tony, um grande defesa esquerda sua. Domingos, aqui um grande dirigente aqui do Sporting Alta Direita. Campeão enquanto dirigente. É verdade, é um campeão. Campeão em 2000-2001, no mesmo ano que o Vista. Por mais incrível que pareça, fiz parte da mesma. Mas temos que ir lá para dentro. Olha, vou para acaso nem sei se o meu leitor se lembrou de pedir umas garrafinhas. Gabriel, cansado? Velhão. Está cansado, não? Não. Um bocadinho. É que eu vou pendurar as coisas. Então, para pendurar ali no bingaleiro, olha ali. Olha ali.
Thank you.
coisas muito. Não. Mas é a rosa, tem que ser miúda, não?